Na década de 70, no estado da Louisiana, Estados Unidos, uma série de fenômenos misteriosos ocorreram e deixaram as testemunhas confusas quanto à origem da criatura. Tudo começou em 1971, quando duas garotas resolveram fazer um piquenique na beira do rio. Elas já haviam estendido a toalha e estavam tirando a comida das sacolas quando, de repente, um cheiro nojento surgiu no ar. Em busca da fonte do estranho fedor, as meninas viram, a cerca de 30 metros de distância delas, parcialmente camuflado entre as árvores e arbustos, um ser alto e peludo. Tão peludo que nem seu rosto era possível ver. Assustadas, as duas garotas correram para o seu carro, abandonando todos os seus pertences, incluindo as chaves do carro. O problema é que elas só se deram conta disso depois que já estavam dentro do veículo, com a criatura no capô, arranhando a lataria. O ser então, depois de várias pancadas no carro, começou a puxar o veículo em direção ao rio, demonstrando ser extremamente forte. As garotas, em pânico, acionaram a buzina, o que aparentemente assustou a criatura e a fez correr para longe. Nesse meio tempo, antes mesmo que o ser desaparecesse de vista, uma das garotas correu até a toalha do piquenique e resgatou a chave, voltando para o carro rapidamente e tratando de ir embora. Assim que chegaram na cidade, as garotas buscaram ajuda na delegacia de polícia, mostrando as marcas das garras do ser no capô de seu carro como prova. Policiais foram até o local, mas não havia mais nada ali. Por fim, as autoridades determinaram que o caso era apenas um ataque de urso, apesar do fato de as garotas conhecerem bem ursos e terem certeza de que este não era o caso. Cerca de um ano e meio depois, em 1972, outro incidente aparentemente com a mesma criatura ocorreu na região. Desta vez, algumas crianças estavam brincando no pátio de sua casa, quando de repente ouviram um som rouco e estranho. Observando em uma colina próxima, havia uma criatura peluda e alta, olhando para eles com um cachorro rasgado ao meio em uma de suas patas. Além das duas crianças, outros dois homens que estavam um pouco mais distantes no pátio da casa vizinha também viram o ser. Todas as testemunhas o descreveram exatamente com os mesmos detalhes, incluindo uma luz lilás avermelhada que, vez ou outra, surgia na altura da cabeça atrás dos pelos que cobriam todo o rosto do ser. Nem as crianças e nem os dois adultos ficaram para observar mais quando o ser começou a querer se aproximar. Todos fugiram para dentro de suas casas. Posteriormente, as duas famílias foram até a delegacia e o incidente do ano anterior foi lembrado, fazendo com que o xerife organizasse uma caçada ao tal ser, mas nada foi encontrado. 3 dias depois, uma mulher e sua filha estavam sozinhas em casa, quando de repente ouviram o som de alguém no pátio de sua residência. Quando elas olharam pela janela, havia a mesma criatura alta e peluda no pátio, quebrando os galhos de uma árvore macieira. As mulheres tentaram assustar o ser para ver se ele ia embora, mas ele revidou, jogando uma pedra na janela que, por sorte, não machucou nenhuma das duas testemunhas. Em seguida, a criatura foi embora. Na semana seguinte, vários cães e ovelhas da região foram encontrados rasgados ao meio. Além disso, testemunhas disseram terem ouvido naquela mesma semana o som de animais gritando de maneira dolorosa à noite, o que poderia estar ligado ao ataque. 5 dias depois, um grupo de pescadores foi surpreendido com o mesmo fedor insuportável das primeiras testemunhas no piquenique, e em seguida viram o ser peludo e alto, que os atacaram e pegou as varas de pescar quebrando uma a uma. Os pescadores, obviamente, não ficaram para ver o que iria acontecer e fugiram para a cidade, acionando novamente as autoridades. Desta vez, a polícia chamou os zoólogos para analisarem a cena em busca de vestígios e foram encontradas pegadas grandes de 3 dedos, além de um monte de pelos presos em uma árvore. Análises laboratoriais, porém, mostraram que os pelos eram apenas de um cachorro doméstico. Naquela mesma noite, várias luzes foram vistas sobrevoando a região, ao mesmo tempo em que rádios, televisões e luzes da cidade sofriam interferências.
Depois disso, nenhum outro incidente ocorreu até 1979, quando novamente, mais especificamente no mês de julho, várias luzes foram vistas sobrevoando a região. Coincidentemente ou não, naquele mesmo mês, um novo ataque da criatura alta e peluda ocorreu. Naquela oportunidade, o alvo foi o pátio de uma escola e o ser chegou a conseguir agarrar o braço de um dos alunos, o quebrando. O xerife, então, que até aquele momento estava cético e de certa forma não dando a devida atenção às queixas dos moradores locais, resolveu agir de forma mais contundente, já que desta vez um jovem havia se ferido gravemente. Ele reuniu todos os policiais da região, além de moradores locais que se voluntariaram, e todos foram armados para dentro da mata a fim de caçar a criatura e acabar com os ataques definitivamente. Eles vasculharam as florestas locais a noite inteira, e foi só quando o sol já estava nascendo que um dos caçadores sentiu aquele mesmo fedor descrito pelas testemunhas anteriores. O caçador então correu atrás da fonte do cheiro horrível e encontrou a criatura alta e peluda na floresta. Sem pensar duas vezes, o caçador disparou inúmeras vezes, sendo que ele tentou mirar especialmente na luz que ficava bem na altura da cabeça da criatura. O ser, aparentemente atingido pelos disparos, caiu no chão, ao mesmo tempo em que simplesmente se desintegrava. O restante do grupo, incluindo o xerife, correram para a área, mas não havia mais sinal da criatura, e por isso muitos não quiseram acreditar no relato do caçador. Porém, o fato é que nada mais foi encontrado nas florestas e nunca mais houve qualquer relato de luzes ou da criatura peluda naquela área. E isso fez com que, com o passar do tempo, os moradores locais acreditassem no caçador, de que ele realmente havia atingido a criatura e esta havia se desintegrado, não deixando nenhum corpo ou vestígio de sua existência. Mas o que também deixou a população local intrigada é a dúvida quanto à origem do ser. Será que ele era um pé grande ou um extraterrestre, já que a presença do ser foi de certa forma associada a OVNIs nos céus da região? Ou quem sabe, poderia ser um viajante do tempo ou ainda uma entidade de um mundo paralelo. Ainda, mesmo entre os moradores locais, pessoas que afirmam que toda essa história é apenas uma lenda, pois, tirando as poucas testemunhas que estiveram cara a cara com a criatura, os demais moradores apenas ouviram essas histórias e não teriam nenhum motivo para acreditar. Mas e você? O que acha? Será que é real ou uma lenda? E se for real, que tipo de ser era? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro, se puder, clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.